Fala de boa noite! Que maravilha estarmos aqui para esse momento tão especial. Vamos ver se o som está ok. Acho que está tudo ok. Então, boa noite, bem-vindas, bem-vindos, né? Se tiver eles também aí. Não poderíamos passar um ano sem o nosso retiro. Este é o nono retiro da nossa área nacional. Mas, Rose, por que chamar de retiro tão poucos encontros? Por quê? Porque no meio do ano, a gente procura sempre marcar, desde que a nossa área nacional foi constituída em 2012, sempre, todos os anos, tivemos um encontro para celebrar este momento da nossa trajetória no meio do ano. Uma vez por ano, nós temos o nosso seminário. E as que são mais antigas de Mary Kay vão lembrar que nós sempre tivemos a nossa conferência de carreira no meio do ano, para celebrar as conquistas e para aprender e aprimorar aquilo que nós estamos na caminhada durante o ano. São ciclos muito importantes da nossa atividade profissional. E o ano passado, o nosso retiro sempre foi em julho, e o ano passado, com a situação da pandemia, nós ficamos aguardando, vai abrir, vai retomar. Quando chegou setembro, nós vimos que o ano ia passar, mas não poderíamos deixar de, mesmo online, fazermos o nosso encontro. Esse encontro para celebrar, aprender, reprogramar. Então, o ano passado fizemos em outubro, mas fizemos. E este ano, em julho, que é normalmente a data que até hoje a gente sempre fez, né? Nós resolvemos, não, vamos fazer mesmo online, mas vamos fazer na data do meio do ano, para que a gente possa celebrar, aprender um pouco mais. Então, escolhemos o tema deste nosso encontro, optamos por fazermos três momentos desse encontro, porque o online ele funciona diferente do que o presencial, e nós precisamos nos adaptar e tirar o melhor proveito disso. E sempre dá para a gente ter um olhar positivo, um olhar de esperança, de alegria, e extrair de cada situação, de cada condição, sempre preciosidades, colher frutos maravilhosos. E eu tenho certeza que este encontro nosso trará para o resto do nosso ano aí e para os próximos anos marcar a nossa trajetória Mary Kay. Então, escolhemos o extraordinário poder de recomeçar todos os dias. E como nesses dois últimos anos, nós temos visto a necessidade das pessoas de recomeçar devido a várias situações. Então, a gente colocou
esse vídeo aí de abertura, onde a gente tem mostrando, né, uma pessoa se movimentando, levando a tocha, e essa tocha recheada de luz, onde na escuridão por onde ela passa, ela ilumina as outras pessoas e ajuda as outras pessoas a descobrirem que elas também têm uma luz pessoal, que elas têm algo também a oferecer e iluminar esse mundo que precisa tanto de luz. Nós precisamos muito de pessoas que levem esperança, alegria. E para isso, nós escolhemos duas mentoras queridas, maravilhosas, né? Nós temos a nossa diretora Mariane Seabra, que ela sempre falava: Rose, tu tem que conhecer uma diretora Mary Kay. Ela é maravilhosa, mas eu tenho que conhecer essa maravilhosa, né? Sempre falando muito bem dessa colega Mary Kay. Eu não vou ler o currículo, nem pedir para ela, por quê? Porque ela vai contar a sua história. E, gente, nunca trabalhei na vida, e às vezes eu fico observando outras empresas, leio lá a revista Exame, o que que os funcionários mais gostam. Gente, vocês podem procurar na face da terra uma empresa que tenha tantas histórias maravilhosas que poderiam ser escritos livros, como na Mary Kay, não encontrarás, eu posso te afirmar. Então, nós vamos conhecer quem é essa pessoa que tem uma história, uma trajetória de vida tão diferenciada, tão linda, tão cheia de superação. Então, vamos conhecer e convidar para o nosso palco virtual do nosso retiro a diretora de vendas direto de São Paulo para o Brasil, Jéssica Zanin! Vem para cá, Jéssica! Bem-vinda! Homem também estiver assistindo. Boa noite, gratidão, Rose, pelo convite. Ia ser presencial ano passado, né? Mas não deu. Então, esse ano vai ser presencial. E é uma honra estar aqui com você, toda a sua área, todas as consultoras, diretoras, todos os convidados que estão assistindo. É uma honra estar aqui com você para compartilhar um pouco sobre a minha trajetória de Mary Kay, né? Então, são 6 anos que estou aí nessa empresa maravilhosa que vem realizando todos os desejos do meu coração. Então, é uma empresa assim, que eu sou apaixonada completamente, desde quando ela acorda, eu não dormi. Então, realmente, a Mary Kay, ela transformou a minha vida. E eu vou contar um pouquinho da minha trajetória, né, da minha história. Vou dar algumas dicas de vendas, de início. Até falei para a Rosa, falei, Rosa, deu tanta coisa para falar, tem que dar tempo. Mas não te preocupe, porque assim, retiro, a gente tem essa possibilidade de ampliar um pouquinho mais. A gente já está no YouTube lá ao vivo, está sendo gravado. Então, assim, querida, hoje somos todas ouvidos e queremos te colocar no palco para aprender muito com você e te prestigiar. Tá bom, meu amor. Eu consigo, então, compartilhar aqui a tela, né? Consegue, peraí, deixa eu liberar aqui. Ok, liberado. Então, assim, gente, meninas e meninos. Aí você falou meninas e meninos, mas eu falo meninos. Eu sou uma pessoa assim, eu gosto muito de ver e falar. Tem gente que é mais visual, mais auditivo, então eu gosto muito de falar, ver a imagem e falar, né? E por muito tempo eu me cobrava muito disso. Tá dando para aparecer a tela? Tá aparecendo. Tá. Então, antes eu me cobrava muito, porque a gente, às vezes, acaba se comparando com outras pessoas e fala, nossa, mas ela fala super bem, super corretamente, ela consegue decorar as coisas. Meninas, eu sou muito, assim, visual. Eu tenho que ver para falar. E tudo a gente precisa começar, a gente tem que dar o primeiro passo, né, meninas? Porque assim, a gente tem que fazer do nosso jeito. E por muito tempo no meu negócio Mary Kay, eu queria estar 100% preparada para começar a falar, para começar a dar reunião, para fazer uma live, para fazer um vídeo, ou para dar reunião de idade antigamente. Então eu ficava muito travada. Então hoje eu falo para as pessoas: faça do seu jeito, comece, né?
fale do seu jeito. Então, por isso que eu sou assim, do meu jeito, eu falo do meu jeito, é assim que a gente vai fazendo as coisas acontecer. A gente não precisa ficar ali engessada, tem que fazer assim certinho, igual outra pessoa faz. Não, tem que fazer do seu jeito, do jeito que você conseguir fazer, né? O importante é dar o primeiro passo, né? E aqui eu tenho um tema muito especial para todo mundo. Eu não sei se eu colocar a tela cheia, acaba sumindo a minha imagem, mas eu vou deixar dessa forma mesmo. Tá dando para todo mundo enxergar, né? Só me confirmem se a Jéssica está aparecendo para todas. Opa! Opa! Para mim, está aparecendo sim. Está aparecendo a imagem e a apresentação. Para Tá, né? mim também. É, porque se eu colocar totalmente ela só vai aparecer. Para mim, está aparecendo. Ah, então tá bom. Então, bora, vamos começar. Tem queda que nos faz voar. Então, para mim, o meu recomeço na American foi uma decisão que eu tomei quando eu perdi minha diretorada a primeira vez. Eu vou contar toda a minha história. E essa questão, né, do tema da Rose, para mim, fez muito sentido. Porque a gente precisa recomeçar todos os dias, toda hora a gente precisa começar, né? Então, eu vou contar aqui um pouquinho da minha história. Só é tarde demais se você não começar agora, né? Então, para quem aqui está convidada, né? Se tiver convidadas aí que ainda não é Mary Kay, só será tarde demais se você não começar agora. Também, para quem está assistindo, só é tarde demais se você não recomeçar agora, né? Então, eu trabalhei por 4 anos. Eu gerenciava uma concessionária de veículos em 2012. Então, aqui está o meu antes. Meninas, pelo amor de Deus, não olhem minha maquiagem, olha minha sombra. Eu usava roupa azul, passava aquela sombra azul, nem sabia me maquiar. Então, foi meu primeiro e único emprego registrado. Eu trabalhei aí nessa agência de concessionária, gerenciava mais de 70 lojas de veículos. E aqui é o meu antes de Mary Kay. Tinha um ótimo salário lá, chegava a ganhar a 7, 8 mil por mês. E aqui a minha carteira registrada, que hoje eu não tenho mais, acabei jogando fora, porque não preciso mais disso. E aqui, se vocês der para enxergar aí, ó, na remuneração, eu não tinha salário fixo, era só a sigla aí, ó, de porcentagem. Então, eu falo que tudo na minha vida até hoje foi fruto de dedicação, de disciplina, de foco, né? Então, eu sempre fiz de tudo nessa vida. Eu tinha 12 anos, eu empreendia, vendia doce nas escolas, vendia pão no centro da cidade. Trabalhei como cobradora de transporte público. Então, tudo que eu trabalhei até hoje, eu me dediquei muito. E sempre, quanto mais eu trabalhava, mais ali eu tinha minha remuneração, né, do meu trabalho. E aí, aqui na minha carteira registrada, eu não tinha fixo, eu tinha que produzir. Quanto mais eu produzia nessas concessionárias, mais eu tinha aí o meu salário do mês. E aí chegou em 2015, veio a crise no ramo de veículos. Então, pensa uma mulher que era solteira, sempre morei com a minha mãe até hoje está comigo. Pensa que você tinha um salário lá de 8 mil, 7 mil, dependendo do mês que você faturava, você começou a ganhar R$ 1.000. De 8 mil, você começa a ganhar R$ 1.000. Gente, R$ 1.000 era a parcela do meu Celta que eu tinha comprado sem entrada naquela época. Era só o valor da parcela do Celta e o seguro. Eu falei, meu Deus, o que eu vou fazer? E eu digo assim, que hoje tem pessoas que falam assim, ah, eu não sei vender, eu não sei fazer aquilo. Na vida, tudo a gente aprende. Se você tiver força de vontade e querer aprender, né? Quando me ofereceram a oportunidade da Mary Kay, eu não sabia nem o que que era Mary Kay. Eu só falei assim, ó, só me ensina e me fala o que que eu tenho que fazer. Então, a minha iniciadora, na época, me cadastrou, estava com meu nome protegido de mim mesma, né? Não tinha nem cartão de crédito na época lá, né? Em 2015, gente, para se cadastrar com kit pedido de 40% era quase R$ 3.000, é verdade? E hoje aí a Mary Kay está facilitando tanto, né? Os kits de início, pedido. Então, me cadastrei na Mary Kay, então esse é meu kit de início. Então, foi o sim que transformou minha vida. Não conhecia a Mary Kay, não conhecia os produtos, só falei para minha iniciadora, só me mostra o que que eu tenho que fazer.
E é o que eu digo para as consultoras que estão aqui, né, as diretoras também, a gente só precisa mostrar o caminho para a pessoa, se ela tiver força de vontade para realizar aquilo, né? Então, eu falei assim, só me fala o que eu tenho que fazer, que eu vou fazer. E tudo foi acontecendo, meninas. Fui vendendo muito. E aqui é uma imagem que eu falo assim, tudo na nossa vida a gente precisa ter cartaz de metas, né? E aí, eu lá, como nova consultora, muito novinha, gente, recebi lá o meu livrinho da nova consultora, né? E aí vi aquela frase e me impactou muito. Feche seus olhos, pense no seu maior sonho e visualize o bem. Agora, que tal você olhar para ele todos os dias? Assim você estará sempre inspirada para realizá-los. E aí, o que eu fiz, gente? Pintei meu quarto todinho de rosa. Escrevi nas paredes. Deus, família, carreira. Descubra o que você ama. Mary Kay. Gente, eu coloquei meu cartaz de meta todinho no meu quarto. Pensa que eu tinha nem um mês de Mary Kay. Minha mãe falou assim, o que, que fizeram da minha filha? E aí, gente, eu acordava e dormia Mary Kay na minha cabeça. Meu cartaz de metas. Na porta do meu quarto já tinha o nome da minha unidade. Com um mês de Mary Kay, eu já sabia que eu queria me tornar diretora. E não estou mandando vocês pintar o quarto, tá bom? Mas que para você realizar algo que você deseja, seu sonho, se é o carro rosa, se é a corte, se é algo pessoal, um celular, enfim, não importa o que seja, você precisa visualizar aquilo a todo momento, né? Faça um cartaz de meta, recorta aquela imagem, né? Todo mundo sabe do cartaz de metas. Então, isso é muito importante, porque a todo momento você vai estar inspirada para estar realizando aquilo, né? E aí, eu enxerguei muito rápido as duas vias de ganhos da Mary Kay. Que era o quê, meninas? As vendas e a carreira. E eu ainda continuava trabalhando na empresa lá de concessionária, né? De veículos. E eu trabalhava lá 8 horas por dia. Tinha meus horários flexíveis ali, porque eu ia de uma loja para outra. E eu fui fazendo Mary Kay pelo caminho, vendendo, iniciando. Quando a minha diretora mostrou a carreira, eu fiquei, assim, deslumbrada com quanto que eu poderia ganhar com a carreira. E aí veio meu primeiro bônus de Red Jacket, que eu lembro que foi R$140. Eu falei, meu Deus, isso é verdade! Porque quem nunca tinha visto bônus, né? Porque a diretora falava, não, você pode ganhar tanto, né? Eu ganho tanto. Aí eu falava, isso aí é mentira. Gente, quando eu vi o meu primeiro bônus ali na carreira, quando eu iniciei 3 consultoras na minha equipe, eu falei, uau, isso é verdade! Gente, já fiquei na minha. E aí eu vendia, e aí vinha, né, os inícios, e aqui é os pins, né, da carreira. Então, aqui no nosso negócio, ninguém compra cargo, é sempre degrau por degrau, né? E aí veio a consultora sênior e eu fui crescendo. E claro, gente, compartilhando muito nas redes sociais. E é o que traz hoje, a gente que está no mundo virtual, a gente precisa muito estar compartilhando tudo, né? Um reconhecimento, né? As consultoras que estão assistindo aí, um post que sua diretora fez, que você foi consultora estrela, que se você foi rainha, ou ranking da unidade, ou que até mesmo que você realizou o seu pedido dentro do mês. Isso vai chamar a atenção das suas clientes, das suas amigas, das pessoas que estão te olhando ali nas redes sociais, né? Então, ela vai ver assim, poxa, olha aqui a Milene, ela acabou de fazer o pedido dela da Mary Kay dos lançamentos. Ah, eu vou chamar ela porque eu gostei desse batom aqui, da imagem, do post, enfim, que a sua diretora te reconheceu que você fez, né, o seu pedido ali dentro do mês. Então, tudo eu compartilhava nas redes sociais, até hoje mesmo, tudo eu compartilho, porque as pessoas estão ali todo o tempo com o celular no rosto, olhando tudo. Então, você tem que divulgar o seu negócio a todo momento, né? E aí, eu fui sendo reconhecida, e aí, com 5 meses de empresa, me formei diretora de vendas. Gente, foi um boom. Quando eu vi o quanto que eu podia ganhar aquele negócio, porque assim, pensa, eu um mês lá, matando de trabalhar naquela empresa, ganhando R$1.000. Eu falei, o quê? 2 semanas trabalhando na Mary Kay, vendendo os produtos, tava ganhando mais que trabalhando lá o dia inteiro na concessionária. Eu falei, alguma coisa tá errada, né? Então, veio meu primeiro bônus como diretora, enfim, veio, né, aí esse meu primeiro diretorado. E aí, eu dormindo nos louros do sucesso, eu ia vendendo e iniciando. E é o que eu falo para as consultoras hoje. Nosso negócio é igual o metrô. Do tanto de gente que entra, é o tanto de gente, às vezes, que sai. Porque não é todo mundo que está comprometido, não é todo mundo que continua.
é a mesma coisa de você cadastrar uma consultora, ela continuar, se ela persistir, fazer o trabalho dela. A gente não pode querer mais do que ela, né? Não quer amor ao próximo, então a gente não pode querer mais que a outra pessoa, não é verdade? Então, da mesma forma que as clientes, não são todas clientes que compram todos os dias, todos os meses, você precisa de ter novas clientes a todo momento. Então, né, nosso negócio é dessa forma, né? E aí, amei a filosofia dessa empresa, que é Deus, Família e Carreira, né? Deus, ele é em primeiro lugar na minha vida, né? Ele é meu sócio majoritário no nosso negócio, no meu negócio. E aí, família, era o meu sonho, gente. Então, chegou dezembro, né? Eu me formei como diretora. Quando chegou dezembro, depois de 2 meses que eu tinha me formado diretora, eu falei para a empresa me mandar embora. Eu falei assim, não, me manda embora, porque eu não quero mais trabalhar aqui, enfim. E aí, eles me mandaram embora. E aí, conheci meu marido, formei minha família, né? Engravidei do Arthur, então aqui é a minha família. Meu maior motivo. Eu vou falar muito disso aqui, porque qual que é o seu motivo hoje para você fazer seu negócio? É assim, meu motivo de viver, gente, é a minha família. Meu filho, meu marido, minha mãe, é a minha família. Esse é o meu maior motivo. É por eles que eu trabalho todos os dias, entusiasmada, focada, determinada, né? Então, qual que é o seu motivo hoje de você fazer seu negócio? Ah, o meu motivo é porque eu quero comprar tal coisa, ou meu motivo é meu marido, meu motivo é meu filho. Cada um tem um motivo, não é? Então, esse é o meu maior motivo, a minha família. Então, gente, para mim foi a melhor coisa eu ter engravidado, eu ter trabalhado ali como Mary Kay, mesmo grávida, fazendo o meu negócio. No dia que eu não acordasse bem, eu não era obrigada a ir trabalhar. Então, a flexibilidade, a liberdade que eu tive com a Mary Kay em toda a minha gestação e até hoje, assim, eu agradeço a Deus todos os dias pela a oportunidade que eu disse sim para a Mary Kay. E aqui o Arthurzinho, ó, dava reunião de unidade com o Arthurzinho, eu com o barrigão ali, ó, de lenço, ia dando também reunião de unidade. E aí eu nunca coloquei o meu filho como desculpa para fazer o meu negócio. Eu sempre coloquei o meu filho com o meu maior motivo para mim trabalhar muito mais, para dar tudo do bom e do melhor para ele que ele merece, né? Então, ele é meu motivo. E aí, o que acontece? Tem queda que nos faz voar. E aí foi que eu perdi mais de... Perdi não, né? As pessoas que se perdem, né? Mas a minha iniciadora, junto com mais seis diretoras descendentes, desistiu do negócio. E aí só ficou eu. E aí veio muitas coisas, muitos problemas familiares e outras coisas. E aí eu fui meio que caindo, né, as coisinhas e tal. E aí, como eu falo, que o nosso negócio, né, não é pirâmide. A gente precisa trabalhar. A gente tem que liderar pelo evento. A gente continuar vendendo, a gente continuar iniciando. E aí foi que eu perdi o meu diretorado. Gente, para mim foi um baque, assim, muito grande de momento, né? Eu vou aqui ler, porque eu não consigo falar tudo, rapidamente. Então, nada é mais forte que uma mulher que se reconstruiu. Meninas, eu me reconstruí por inteiro, né? Então, durante 3 meses, lutei, insisti, persisti e resisti. Com garra, determinação, coragem, ousadia e muita fé. Muitos acreditavam que não seria possível. Onde os nãos estavam vibrando, a crise aparentemente crescendo e pessoas desistindo. Eu fui lá e fiz acontecer. Após a perda do meu diretorado, a ordem era recomeçar. No entanto, eu me questionava, por que comigo? Por que eu não tive outra chance? E as lágrimas rolavam. Mas o Senhor sabia de tudo que era preciso para me fazer amadurecer e de que forma me tiraria da zona de conforto e me mostrar o que estava fazendo de errado. O porquê aquilo aconteceu, afinal, uma joia não nasce de uma hora para outra. Ocorre todo um processo de lapidação. E assim estava acontecendo. Meninas, quando eu vi que eu não estava mais como diretora, eu chorei por 3 dias e falei assim, não, eu vou voltar. E eu vou fazer tudo o que precisa ser feito, né? Durante 3 meses, ninguém sabia tudo que eu estava passando ali. Minhas irmãs diretoras, minhas amigas, porque eu estava com um entusiasmo tão forte, com uma alegria tão forte, um amor tão forte dentro do meu coração, que eu não me isso não parecia para outras pessoas,
né? Porque, por mais que às vezes aconteça qualquer problema pessoal com você, alguma coisa, você já fica desanimada, vai atender uma pessoa ali, né? Que eu falo com as minhas consultoras. Filha, tem que atender a sua cliente como uma empresária, com entusiasmo. Ninguém vai comprar produto com você, você falando igual, ali, não, você quer comprar aqui, ó, esse gel de limpeza? Ó, esse gel, não, gente. Amiga, esse gel de limpeza aqui, ó, ele vai transformar a sua vida, o kit segura marido. Porque quando você tomar um banho com esse kit aqui, meu amor, passar o hidratante, ir lá com o seu marido, dar um cheiro nele, eu quero ver o seu marido ficar mais apaixonado por você. Então, tudo era na base do entusiasmo. Como que eu ia captar pessoas, novos contatos, chorando, falando, não, gente, eu ia entusiasmada. Ninguém sabia o que eu estava passando. Eu ajudava irmãs diretoras com entusiasmo, com alegria, mas ninguém sabia o que eu estava passando. Até então, quando eu anunciei, né, que eu tinha voltado ali como diretora, diretora, nova diretora de vendas, todo mundo ficou assim, mentira. Nossa, você estava tão feliz, você estava tão entusiasmada. Eu falei, claro, como que eu vou buscar novas pessoas, novas clientes no meu negócio chorando? Pelo amor de Deus, vem, cadastra comigo, olha para mim. Não, gente, tem que ter com entusiasmo, com alegria, que as pessoas querem estar com pessoas felizes, entusiasmadas, positivas, não negativas, chorando, reclamando da vida, né? Afirma isso para todos os dias, eu sou poderosa, eu sou uma mulher abençoada, que Deus traga pessoas que queiram fazer esse negócio, que precisam de uma ajuda, você tem todo momento assim, né? E como diz aquela frase, há males que vêm para o bem. Sei que na vida passamos por momentos difíceis, e com isso aprendemos a nos superar e sair a nossa melhor versão. Mas quando nos deparamos com uma situação ao qual precisamos acreditar e ter a certeza que somos realmente capazes, é desafiador. Medo e insegurança fizeram me alcançar, mas a minha vontade de vencer e mudar aquela situação foi mais forte, que me impulsionou e dei início a nova jornada, repleta de coragem e muito entusiasmo. Deus foi me erguendo e, em meio a momentos desafiadores, não foi um ano fácil. E com isso, fui levando a oportunidade, me arquei para várias mulheres. Fui literalmente semeando novamente, crescendo pelos meus méritos, com amadurecimento e resiliência e sabedoria, tá? Meninas, não foi fácil voltar como consultora sênior. Não foi. Mas hoje eu entendo que era necessário ter passado por tudo isso para ter hoje o que eu tenho, tá? O Senhor me sustentou, mas não me desamparou. Me segurou com seus braços para enfrentar tudo que estava por vir, renovou a minha fé, e hoje eu te convido a recomeçar com suas clientes, com as suas consultoras, a todo momento, renovar o teu entusiasmo, o seu amor pelo seu negócio, meninas, se for preciso, né? Porque tem gente que tá aí a milhão, mas mesmo assim a gente tem que recomeçar todos os dias, né? Pois momentos difíceis virão, mas sua atitude em relação ao problema determinará como você estará amanhã. Aprendi que somos capazes de ser e fazer o que nós determinamos, pois a força está dentro de cada uma. Basta somente acreditar. Nunca se compare a ninguém, afinal, você tem tudo o que merece. Sonhar não custa nada. Sonhar grande ou pequeno, a demanda é a mesma, meninas. E é o que eu falo. Por mais que estamos ainda na pandemia, né? A pandemia tomou medo, insegurança. Todo mundo, né, no começo ficou assim. Mas eu digo que hoje, meninas, a gente precisa ser águia. A gente precisa ser águia para voar por cima dos obstáculos, né? Então, seja sempre uma águia. Voe alto e observe antes de tomar uma decisão. E nunca deixe nada ou alguém deixar você com o sentimento de frango olhando para o chão, ciscando. Sejamos como águias, que voa imperante e não desiste de seus objetivos. Que você voa rapidamente até a sua presa e investe toda a sua energia naquela caçada, como se fosse a última da sua vida. Seja humilde para admitir seus erros e inteligente para aprender com eles. E voe. Então é isso que a gente precisa, meninas. Ser águias. Parar de olhar para o problema, para os obstáculos, enxergar, né, tudo que bom que tem para aquilo, né? Eu parei de reclamar, tudo mudou na minha vida. Esses dias, né, furou o pneu do meu carro rosa. Se fosse antes, o que eu ia falar? Furou meu pneu. Ai, que saco, não sei o quê.
Não, gente, dei glória a Deus. Obrigada, senhor, por ter furado o pneu do meu carro, que meu carro aqui avisou que meu pneu estava furado, porque o senhor me livrou de um acidente, de alguma coisa. Então, tudo, meninas, a gente precisa ver o lado bom, né? E não ficar reclamando. E não seja empurrado pelos seus problemas. Seja guiado pelos seus sonhos. Nunca desistam, meninas. Nunca. Jamais, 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 jamais. E aí, veio aí o meu debut como nova diretora. Gente, olha a alegria nessa foto, eu pulando, gritando no seminário, como nova diretora. Aquilo ali foi uma transformação, que aí veio o quê? 2019. E aí, eu arrebentei aí, que eu vou contar um pouco mais. Mas aí, meninas, o que vocês falam para mim? Vocês, às vezes, me perguntam, Jéssica, o que você fez quando você perdeu seu diretorado, né? O que eu vou falar aqui não é a realidade nossa hoje, né? De sessão, de evento, porque, gente, olha... Eu tô ficando assim porque eu gosto muito de estar com as pessoas, de fazer sessão, de fazer aula de maquiagem, ajudar as pessoas. Mas no momento que a gente tá vivendo, não estamos podendo fazer isso. Mas, mesmo assim, a gente consegue fazer o nosso trabalho, né? A Mary Kay fez tantas ferramentas aí pro nosso negócio digital, né? Então, faça o que você nunca fez para ter o que você nunca teve. Então, eu comecei a fazer o quê, meninas? Sessão. Produto no rosto da cliente. Então, aqui eu comecei a treinar as minhas consultoras, iniciava, cadastrava, treinava, as consultoras vendia. Era sessão atrás de sessão. Gente, olha, eu fiz tanta sessão, tanta venda, tanta aula de maquiagem que, ó, então aqui, olha, a sessão, gente, eu fazia sessão de 10 pessoas de uma vez só. Eu falava tanto, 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 e vendia tanto, tanto, tanto com essas consultoras. Dá uma saudade, mas eu fiz isso na minha época, tá? Aqui era muitos eventos, gente. Era surreal realmente o que eu fazia. Por que eu fazia isso? Porque antes, quando eu perdi meu diretorado, eu só queria saber de vender. Não colocava produto no rosto da cliente. Não treinava muitas minhas consultoras. Então, quando eu retomei, né, ali meu diretorado, quando eu estava como DIC, né? E foi aí que eu fui fazendo acontecer. Muita sessão, iniciando, cadastrando. E aí, veio aí 2019... Pedi para Deus, ajoelhei em janeiro e falei, Deus, eu preciso muito, muito, muito que o Senhor renova as minhas forças, né? Então, 2019, já estava como nova diretora e eu falei, esse ano eu vou ganhar o meu carro rosa, esse ano eu vou triplicar a minha unidade, né? E aí, porque, gente, eu cansei de ficar aplaudindo as pessoas nos seminários, nos eventos, quando anunciava... Diretora de carro rosa. Gente, eu ficava lá igual a foca, batendo palma. Mas por quê? A gente tem que bater palma para ser aplaudida depois, não é verdade? Mas eu tava cansada daquilo, gente. 4 anos de Mary Kay, não tinha ganhado meu carro rosa. Eu falei, não, para. Não quero mais isso na minha vida. Para de ficar batendo palma. Vai conquistar o seu, né? E aí foi com a minha unidade, fechei o meu primeiro trimestre do carro rosa. Aqui as minhas consultoras, na Festa das Estrelas que eu fiz na limusine. Qual que é o seu maior motivo, gente? Minha família. Meu filho aqui, ó, na minha sala rosa, que, infelizmente, em março eu tive que fechar. Aguentei ainda durante um ano aí na pandemia, né? Quem paga aluguel sabe que não é fácil. Então, ainda paguei, gente, 2.000 por mês de aluguel. Quando fui ver as contas de um ano pagando 2.000, eu falei, não, para! E aí, acabei fechando a minha sala, mas eu vou abrir ano que vem, a gente vai bombar. Né? Então, aqui, meu maior motivo, minhas viagens com a minha família, tudo com a Mary Kay, né? Seja você a sua maior inspiração. Por mais que a gente se inspire em muitas pessoas, meninas, mas não se espelhe em ninguém para chegar onde quer chegar. Admire o trabalho das outras pessoas, mas só você sabe aquele sonho do mais íntimo do seu coração. Construa a sua própria história. Seja você a sua maior inspiração, tá? E aí, vem aqui o meu antes e depois de Mary Kay. Uau! Nossa, olha lá, cara. Sombra azul, rosa e azul. Gente, ali a minha carteira de trabalho. Ali meus dois demonstrativos de bônus, né? Então, para mim, jamais em nenhum outro emprego eu não... Gente, eu vou falar assim, que eu não gostava de estudar, né? Não fiz faculdade, só parei ali mesmo... terminei meu terceiro colegial ali só, jamais se eu fizesse faculdade, jamais em um mês eu tiraria 20 mil reais, que foi o meu maior bônus na Mary Kay.
Então, eu digo que essa oportunidade a gente pode ganhar o quanto a gente quiser, mas tudo vai depender de você, da sua disciplina, do seu foco, do seu poder de decisão de mudar a sua vida, né? E aqui eu, toda hora, ficava tirando foto no carro rosa dos outros. E eu só colocava como cartaz de metas, né, meninas? Via o carro rosa, ah, esse é o carro rosa, e ia lá, tirava foto, ficava postando, né? Esse é meu, fui pro seminário. Né? Então, lá no meu Instagram tem um pouco da história do meu carro rosa, né? Que é uma X1, uma BMW, que era o meu sonho, expliquei tudo certinho lá. E aí, fui traçando meta por meta. E aí, no ano de 2019, conquistei meu troféu dos sonhos, né? Meu carro cor-de-rosa. E aqui, eu gritando, igual louca, eu subi no palco! Conquistei meu carro cor-de-rosa, que era o meu sonho, subir no palco. Então, tomei essa decisão, né? E aí foi. Aí, qual é o meu maior motivo? Minha família no Pink Card. Pink Card. Acho que é o que fala, gente, mas tudo bem. Então, aqui a minha família, né? Meu marido, minha mãe e meu filho. O Arthurzinho com seu crachá ali, porque eu estava entre as top 3 do seminário. E para mim, a minha família é o meu maior motivo de eu fazer o meu negócio, né? E aí veio, né? Ah, fiquei como top 2 do Brasil, como primeira princesa da corte de iniciação do seminário. Então, aqui, né, ganhei meu cartão de viagem, fui viajar com a minha família, ganhei as joias ali da Mary Kay, né, a Belinha. Qual que é o seu motivo? Gente, para mim, essa foto aqui é tudo, até me dá vontade de chorar. A realização do meu carro cor-de-rosa, em primeiro lugar, é o que eu queria, né? Então, chegou ali o ano de 2020, estava me planejando quando eu voltasse da minha viagem em março com a minha família, a compra do meu carro rosa, a festa que eu idealizei na minha cabeça, que eu ia chamar tanta gente para essa festa do carro rosa, gente, que olha. E aí veio a pandemia, quando eu cheguei em São Paulo, eu falei, o que eu vou fazer? E aí veio muitas coisas, eu falei, ah, não, mas queria melhorar. Aí não melhorava, piorava. Eu falei, meu Deus, o que eu vou fazer? E aí veio. Só piorava essa questão da pandemia. Eu falei, eu não vou comprar carro rosa agora, né? Por mais que a Mary Kay, né? Quem não entende, a Mary Kay tem o troféu dos sonhos. Então, eu escolhi o troféu do sonho, que a Mary Kay, ela paga o valor em dinheiro e você faz o que você quiser, né? Enfim, aí foi indo a pandemia e aí veio um sonho muito grande no meu coração. Por mais que eu já tinha chorado que eu queria o carro, mas eu falei, não é o momento de eu comprar o carro agora, né? Então, foi que é onde eu realizei um sonho muito grande, junto com meu marido, de a gente comprar o nosso apartamento dos sonhos. Então, não que o valor do carro deu para comprar o apartamento, né? Mas que deu ali para dar a entrada e até hoje, né? A gente ir pagando, enfim. E aí veio a realização desse apartamento, que foi um grande sonho, né? Que eu tinha no meu coração maior ainda. Então, quando eu digo que a Mary Kay, ela transforma nossas vidas, ela se transforma em todos os sentidos, né? Então, ali é a chave do meu apartamento. E aí foi que, nesse ano, né, em abril ali, que eu já tinha já me planejado para comprar o meu carro cor-de-rosa. Que aí foi a entrega virtual mesmo, porque eu não podia chamar todo mundo. Então, foi só virtual, mas foi lindo. Tem lá no meu Instagram, ali. Junto com a minha família, né? Meu marido, meu filho. Gente, ali, meu filho é tudo para mim. Então, tire os seus sonhos do papel e tome a decisão de realizar, meninas. Independente do que seja o seu sonho, né? Mas coloque no papel ali e trabalhe dia após dia para você poder estar conquistando aquilo, tá? E a disciplina é a ponte entre o que você quer e o que você tem. A gente precisa ter disciplina para conquistar as coisas, né? Não fazer um dia sim, um dia não. E é o que eu falo para as minhas consultoras. Não adianta você querer ter sucesso nesse negócio, trabalhar um dia sim e cinco não, quatro não. Você tem que trabalhar todos os dias. Você é uma loja, você é uma loja, você não é uma loja física. Mas toda loja não vai lá e abre a porta? Os funcionários entram, mercado. Você é a mesma coisa, você tem que fazer seu negócio todos os dias. Entendeu? E é o que eu falo com as consultoras que a partir do momento que você trata esse negócio Mary Kay como a sua empresa de verdade, você vai ter sucesso. Porque se eu te pagar, se eu te contratasse para você trabalhar com Mary Kay e te pagar R$ 2.000 por mês, você ia ter que ter a obrigação de ir até a minha empresa
né? Trabalhar 8 horas por dia para ganhar esses R$ 2.000, né? Então, é da mesma forma, você tem que acordar todos os dias e fazer o seu horário com Mary Kay. Quem é 100% Mary Kay ou quem trabalha em outro ramo também, faz Mary Kay também, você precisa separar o seu horário para você fazer o seu negócio Mary Kay dar certo, né? E aqui eu vou dar algumas dicas de vendas e de inícios, tá? Que é o que eu aplico com a minha unidade e é o que eu faço também no meu pessoal, tá? Então, eu sempre falo aqui com a futura iniciada ou até mesmo com a consultora. Quanto que você quer ganhar com o Mary Kay? Então, vamos supor que hoje, para você arrumar um emprego aí registrado, carteira assinada, né? Para você ganhar R$ 1.500. Tá fácil hoje você ir lá, entregou o currículo, me chamou, vou ganhar R$ 1.500, que beleza. E aí, o que acontece? Você vai trabalhar 8 horas por dia, 2 horas para ir, 2 horas para voltar no trânsito, né? Aí você vai ficar lá, né? Todo mundo trabalhando, você é paga para você ligar para cliente, para oferecer o produto da empresa tal, né? É a mesma coisa no Mary Kay. Você vai ter que ligar para cliente, vai ter que oferecer o produto, mas você está trabalhando para você mesma, né? Então, dividido aí em 25 dias trabalhados, vai dar R$ 60 por dia, tá? Então, eu coloquei ali os 25, mas a pessoa que sabe, né? O curso que ela ganha ali, enfim. Então, ela ganha ali R$ 60 por dia para ganhar R$ 1.500. Mas, com a nossa oportunidade, Mary Kay, né? Porque essa é a melhor oportunidade do mundo. Só não ganha dinheiro nesse negócio quem não quer, quem não abre a boca, né? Eu fico sentada no sofá, assistindo Netflix ou assistindo o TikTok, o Kawaii, ficar enviando comida do Aqua Kawaii, né? Mas você pode ganhar R$ 216,50 com 3 amigas. Menina, quem não tem 3 amigas? Ou, enfim, gente, é 5 produtos, 5 amigas, vamos supor. Quem não tem 5 amigas para esse negócio acontecer? Não é verdade? Hoje, mulher, que mulher que não gosta de maquiagem? Toda mulher, gente, pelo menos usa um batom, ou um lápis de olho, ou uma base. Então, a Mary Kay, ela é tão extraordinária que ela coloca os produtos mais vendidos para a nova consultora começar o negócio dela. Então, ela vai ter um lucro com as 3 amigas dela. Imagine se ela se dedicar 8 horas do dia dela para achar 3 amigas para comprar esse produto. Uma vai comprar um batom e uma base, a outra vai comprar uma base, a outra vai comprar uma base e um lápis. Gente, ela vai ter um lucro de R$ 216,50. Aí, vamos voltar aqui. Aí, a pessoa aqui, o exemplo, né? Ela vai trabalhar 8 horas por dia para ganhar o quê? R$ 60. A conta tá errada, né, gente? Pelo amor de Deus. A pessoa, se ela se dedicar 8 horas por dia para ganhar R$ 216, porque o investimento é R$ 79, ela vai receber R$ 295,50. Menos investimento, ela vai ter um lucro de R$ 216 com esse kit de início. Então, da forma que você tem que explicar para aquela futura iniciada, é o quanto que ela tem que vender e quanto que ela vai lucrar com aquele negócio dela. E como que ela vai fazer? É impossível ela não ter 3 amigas, ou 4 amigas mais próximas ali, gente, uma prima, uma tia, para poder comprar esses produtos, não é verdade? Então, eu sempre explico como e como ela vai vender e para quem ela vai vender, né? E aqui, sempre fatiando no elefante. Gente, se for meta sua de você ganhar a corte da Mary Kay, conquista trimestral, venda por dia, você, às vezes, olha o número grande, carro rosa. 300 mil pontos no semestre. Gente, 300 mil pontos. Ai, meu Deus do céu. Gente, fatia o elefante. Quanto que é por mês para atingir? 50 mil por mês. Quanto por semana? Quantas consultoras realizando pedido? Quantas novas consultoras você tem que colocar no seu negócio? Entendeu? Então, é assim que vai indo que eu faço. Sempre fatiando o elefante. Então, aqui é uma simulação que eu sempre falo. Para a nova consultora, tá? Então, se ela vender 5 bases dentro dos 30 dias do mês, né? Então, assim, ó, você acha difícil você encontrar 5 amigas dentro de 30 dias? Vai ter 30 dias do mês para arrumar 5 amigas para comprar uma base, não é verdade? Então, 5 vezes 69,90 vai dar R$ 349,50, né? De vendas. E aqui eu coloquei uma simulação de um pedido de 35% de desconto, que no total, né, o valor dá R$ 1.040, né, e que dividido em 3 vezes no cartão de crédito vai dar R$ 346,60. Então, aí é o que eu falo para a consultora, para a nova consultora. Você acha difícil você encontrar 5 amigas para comprar uma base da Mary Kay?
Aí ela vai falar, não é difícil. Então, se você vender 5 bases dentro dos 30 dias, você vai pagar a primeira parcela do seu cartão, né? Desse pedido de 35%. Mas como você não vai demorar 30 dias do mês para vender só 5 bases, você vai vender muito mais que isso. Não é verdade? Então, eu sempre falo para ela como ela vai vender e como ela pode fazer esse negócio acontecer. Porque se ela vender só 5 bases em 30 dias, ela não vai ganhar dinheiro, né? Vai ganhar muito pouco. Caramba, 30 dias do mês para vender 5 bases é muito pouco, né? Não é verdade, Rose? Com certeza. Tem que ser 5 por semana. Então, às vezes, você falando assim para a consultora, não, ó, para você fazer o pedido é R$1.040 e tal. A pessoa falou assim, meu, tô precisando ganhar dinheiro, vou ter que investir R$1.040? Não. Então, eu mostro a forma mais fácil ali, dividindo para ela, ó. Se você vender 5 bases dentro dos 30 dias aí para suas amigas, parentes, primas, você paga a primeira parcela do cartão. O que você tem que se preocupar é com a primeira parcela do cartão. Não é pagar o pedido total assim, se por acaso você não vender ele total no mês. Mas, gente, é impossível. Só não vem se a consultora não fazer as ações, as estratégias que a iniciadora dá, né? Ela fica lá sentada esperando as coisas acontecer. Então, eu sempre explico fatiando o elefante. Amiga, você acha difícil encontrar cinco amigas para comprar essa base top da Mary Kay? Ai, amiga, não é difícil não, porque eu vou ter 30 dias, né, para fazer isso. Então, é assim, assim, assim. Então, aonde eu sempre tento iniciar com o pedido. Mas a Mary Kay, esse mês, arrebentou com esse pedido pronto, super lucrativo, junto com o kit de início, não é não, meninas? Então, aqui também é um exemplo, ó. Ela vai pagar três parcelas de R$134. E ela vendendo tudo vai ter um lucro de R$456. O que que ela precisa vender para pagar essa primeira parcela aí de R$134? Você acha que dentro de 30 dias, vamos supor, ela começou hoje, até dia 31, ela não consegue, gente, vender R$134 para pagar essa primeira parcela do cartão de crédito? Claro que, gente, que ela vai conseguir. R$134 é duas clientes que ela vai atender, ou três amigas, que já vai dar o valor. Então, eu sempre tento explicar dessa maneira para ela. O como que ela vai, porque assim, o medo de todo mundo quando inicia, como que eu vou pagar isso? Como que eu vou pagar tudo isso de produto que eu comprei? Porque às vezes coloca isso na cabeça. Mas não, pensa ali, ó, eu tenho que pagar R$134,96 a minha fatura de cartão de crédito que vai vir dia 5 de agosto. Como você vai pagar esses R$134? Vendendo R$134. Aí, duas bases e um batom. Já deu o valor. Será que esses três produtos até dia 31 você não consegue vender para essas amigas? Consegue. Então, eu sempre tento explicar dessa maneira. Tá? Então, Fatio Elefante mostra como vender e para quem vender. Então, aí, ó, o pedido de 35% de desconto. Vai ser o quê? Um exemplo, tá, gente? Ó, cinco bases, quatro batons. Aí, eu sempre tento fazer com que elas o quê? Um exemplo, se ela trabalha em algum lugar. Então, eu vou iniciar a Rose. A Rose trabalha no telemarketing. Uau, eu amo. Ah, eu trabalho lá no hospital. Gente, quando eu falar aonde trabalha, onde eu publiquei até um print na área da Rose, que eu perguntei pra menina, ela, ai, onde eu trabalho só tem um homem. Eu falei, o quê? Melhor ainda, meu amor. Eu quero ver se eu chegar aí de X1 Rosa, espirrar os perfumes nesses homens aí do seu trabalho, se a gente não vai vender. Eu te garanto que eu vendo pelo menos 5 perfumes. Se eu chegar aí e espiar esse perfume desses homens tudo, se não vende. Então, sempre tento saber onde ela trabalha, onde a irmã, a tia, o papagaio, onde elas trabalham. Para mim, tentar já falar para ela onde que ela vai vender. Então, a Rose falou, trabalha no telemarketing. Eu falei, uau, lá tem pessoas, tem mulher. Então, ó, vá do seu telemarketing. Você acha que você consegue arrumar 5 amigas lá no seu telemarketing, lá no seu trabalho? Ai, amiga, acho que sim, lá as meninas, né? Então, quatro amigas. Arruma quatro amigas para comprar um batom de R$38, que ela vai usar de máscara, não vai sair na máscara, meu amor. Ela pode passar, que ela não, quando tirar a máscara, ela não ficar com cara de palhaça. Que amiga sua que não tem R$38, amiga? Aí é onde vocês estão entendendo? Então, é assim que eu vou fazendo. Vai arrumar uma amiga. Arruma quatro amigas para comprar um lápis de olho de R$25,90. Da Etplay. Top, azul, bege e preto. Então, eu vou dando a estratégia e vou falando como ela vai vender. Gente, vende super rápido. Três esfoliantes. Me fala, três esfoliantes. Só mostrar as fotos do pé rachado, a mulher compra.
Porque eu vou falar para vocês, gente, é uma vergonha, mas eu não vendi a semoliente. Mês passado eu comecei a vender a semoliente. Eu dei 3 tapas na minha cara. Falei, como que eu não vendi a semoliente antes? Vendi 30 semolientes 2 semanas, com foto de antes e depois, e falando com o povo desse semoliente, que é 300 mil benefícios do semoliente. Então, gente, é tão fácil vender os produtos que é só você falar, né, do produto. Então, divida suas metas diárias, né? Então, aqui, ó, eu sempre falo para a futura iniciada. Quanto você quer ganhar com a Mary Kay? Você quer ter R$1.000 de renda extra ou principal renda com a Mary Kay? Então, você vai vender R$2.500. Vai ser só R$100 por dia, dentro de 25 dias do mês. Então, R$100. Quanto que vai ser? Quanto que você vai ter que vender para essas clientes? R$100. Arruma 2 clientes para comprar uma base e um corretivo. Uma base é uma mascara de cílios. Todo dia, foca em vender R$100. Quer ganhar R$2.000? Venda R$200 por dia. Quer ganhar R$3.000? Vende R$300 por dia. Como que eu vou vender? Gente, é assim que vocês vão vendo. Vou atender tantas clientes por dia, coloca meta. Preciso ter 3 novas clientes todo dia. Preciso ter 4 novas clientes todos os dias. E assim vai indo. Nunca vende só um produto, trabalha com combos, né? Então, nunca vai lá e vende só uma base. Tenta vender os combos. Uma base, um primer e uma esponja. Tenta vender um primer, uma base, um pincel, né? Então, sempre tenta vender combos, né? Uma máscara de cílios e um lápis de olho, que é onde vocês vão estar lucrando mais e vendendo mais produtos aí para os clientes de vocês, tá? Então, aqui é algumas dicas que eu vou dar super rápido. Como que tá meu tempo aí, meu Deus do céu? Não, tá tranquilo. Tá tranquilo, Jéssica. Eu muito rápido, porque eu sou assim, eu sou muito acelerada. Eu começo a falar. Bom, então aqui, multiplique seus contatos. O nosso negócio tem que se multiplicar a todo momento, tá? Então, quando a consultora, ela vem falar para mim que, eu não tenho mais ninguém para vender, eu não consigo mais vender, que as minhas clientes já comprou todos os produtos já de mim, enfim. Então, é porque ela não está compartilhando, ela não está adquirindo novos contatos, né? Então, tanto para uma iniciadora quanto para uma consultora adquirir novas clientes e novos contatos para o negócio dela, para iniciar, tem que ser muitas indicações e novos contatos, né? E eu sempre faço checklist da cliente para tudo. O que é o checklist? Eu pego uma folha de caderno e coloco do A até o Z todos os nomes de todas as minhas clientes. Amanda, tal, do A, B, B, eu coloco todo mundo. E é onde eu vou chamando uma por uma para ou eu fazer uma pesquisa de opinião com elas sobre os lançamentos, tá? Então, o que às vezes eu falo assim? Ah, Marquinhos lançou batom novo? Eu vou lá e falo assim, oi, Rose, tudo bem? Gente, nosso negócio é relacionamento. Não adianta só chamar a cliente na hora que ela quer o produto, não. Ah, Jéssica, acabou minha base. Pronto, você só vende o produto quando a cliente te chama. Não, você tem que ter relacionamento, você tem que ter amizade muito com as clientes de vocês. Eu falo que eu dou até o meu rim para minhas clientes, porque o tanto da minha cliente, o carinho e a amizade que eu tenho com as minhas clientes, elas me dão tudo, gente, elas me mandam indicação até sem eu pedir. Quando eu acordo, amiga, chama essas 3 meninas aqui, ó, elas gostam de maquiagem e nunca usaram Mary Kay. Essa aqui, ó, que é uma base, ela não sabe a cor dela, nunca usou a base da Mary Kay. Enfim, eu acordo já com as minhas clientes mandando mensagem. Ou até mesmo curtindo as minhas coisas nas redes sociais, compartilhando. Então, cria esse vínculo com as clientes de vocês. E aí, o que eu falo, oi, Rose, tudo bem? Como você tá? E as crianças e tal, não sei o que falar. E aí, eu falo, Rose, a Mary Kay lançou 4 novos batons de mate efeito pó. São lindas as cores. E eu escolhi as 5 clientes top. Mentira, gente, eu chamei todo mundo. Mas ela tem que se sentir importante. Espero que nenhuma cliente minha esteja assistindo. Mas aí eu vou falar, Rosa, eu escolhi 5 clientes VIP top minhas para eu saber a opinião delas sobre as cores deste batom, porque eu vou fazer o meu pedidão agora da minha pronta entrega, e aí eu preciso saber quais cores que as minhas clientes mais gostam. E aí aonde a Rosa vai falar, aí eu vou mandar a foto, né, lá dos batons, e aí a Rosa vai falar assim, eu gostei desse e desse. Gente, mas eu vou fazer isso com todas as clientes. E é onde a Rosinha fala assim, nossa, que lindo esse batom. Quanto que é, Jéssica? Aí eu falo, né, o valor do batom. Ah, Jéssica, então eu quero, pode pedir isso pra mim. Imagina se eu não tivesse feito isso. Ou às vezes só postar nas,
nos estados do WhatsApp, ela não vai às vezes me chamar para querer clibatol. Mas eu conversando dessa forma, às vezes, com ela e fazendo essa pesquisa, ela vai gostar. Nossa, eu gostei desse, Jéssica. Então, já pede um para mim. Então, pesquisa de opinião, ou até mesmo vocês conversarem com as clientes aí, ó, que eu coloquei aqui, ó, suas clientes já conhecem todos os produtos? Então, um exemplo, a Mary Kay, ela lança produto a cada 2 meses. Então, a consultora nunca vai ficar sem vender se ela fazer o 2 mais 2 mais 2, não é verdade? Então, a cada 2 meses a Mary Kay lança os produtos e ela vai oferecer, ela vai falar ali dos benefícios dos lançamentos, enfim. Mas antes da Mary Kay lançar os lançamentos, você tem que conversar com o cliente. Poxa, olha a Tati é minha cliente e compra base comigo durante 2 anos. Meu, ela só comprou base até hoje, faz 2 anos que ela só compra base. Será que eu estou oferecendo outros produtos para a Tati? Será que eu já falei do primer para a Tati? Será que eu já falei do corretivo para a Tati? Então, também vou conversando com ela dessa forma, tá? Então, ó, sorteios. Eu faço sorteio com as minhas clientes de indicação. Então, eu vou lá, converso uma por gente, trabalho de formiguinha. Não adianta ficar postando a lista de transmissão. É relacionamento. Então, eu vou lá e vou falar, Rose, vou fazer um sorteio de uma base ou de um batom e um gloss para todas as minhas clientes que me mandarem indicação ou postar as fotos dos produtos no status do WhatsApp dela. E se alguma amiga dela fizer algum produto que não tenha consultora, você me envia o contato dela. E a cada amiga sua que comprar algum produto comigo, você ganha um número para o sorteio. Gente, ela vai fazer isso. Ela vai indicar as amigas, o trabalho dela, enfim. Então, eu também faço com a Rose. Rose, qual produto da marca você quer ganhar de presente de graça? Aí ela fala assim, ah, já criou uma base. Então, amiga, se você conseguir 5 amigas suas que cobrem essa base da Mary Kay, top, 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 você vai ganhar a sua de graça. Você acha que a Rose não vai caçar amigas no trabalho da família para comprar a base da Mary Kay para ganhar aquela de graça? Ela vai fazer isso, né? Então, é assim que eu faço de indicação de cliente para mim estar adquirindo novos contatos, tá? Coloquei aqui. Você sabe como sua cliente cuida da pele diariamente? Então, esse mês, meninas, tem 2 meses aí, a gente já ia para vender bastante kit Time Mais 3D. Então, será que todas as clientes que você tem hoje, do checklist que você fizer aí de todo mundo já ouviu o benefício desse kit? Então, a gente está aí, ó, de 319 por 287. Entre em contato com cada cliente, né, e fala, Milene, ô Milene, como que você está cuidando da sua pele diariamente? Aí a Milene vai falar assim, ai, Jéssica, eu não cuido da pele, não, só uso hidratante. Aí, Rose, eu conversando com as minhas clientes, Rose, eu vi que você, a última produto que você comprou comigo foi a base. Como que você está removendo a sua maquiagem durante o dia? Porque, gente, ela nunca comprou o kit Time Mais 3D com você. Então, Rose, como que você tira a maquiagem diariamente? Como que você cuida da sua pele? A Rose vai falar assim, ai, eu uso lencinho umedecido. Gente, misericórdia. Quando a cliente fala que ela usa lencinho umedecido, eu quero morrer. E aonde eu vou falar dos benefícios do produto? Olha, Rose, a gente tem um kit que está na promoção esse mês, de R$319 por R$287,90. Então, a duração dele aí, ó, é de 7 meses. Então, tem o gel de limpeza, o hidratante de noite. Gente, eu vou explicar todos os benefícios para ela. Você acha que ela não vai comprar? Claro que ela vai, para ela cuidar da pele dela. Então, imagina se você fizer isso com todos os seus clientes. Então, ó, o lucro do kit, a gente tem 60 dias aí para vender o kit. Um kit por dia, tá dando 3.584 de lucro vendendo um kit por dia. Por mais que um mês aí já, a gente já passou 8 dias, mas a gente vai ter até o final de agosto para vender esse kit. Então, coloca uma meta aí na sua cabeça. Eu vou vender 30 kits. Vou vender 30 kits durante esses 60 dias, por exemplo. Ou vender um por dia. Então, quanto você quer lucrar com esse kit? Mary Kay tem aí a tecnologia do Skin Analyzer, que tá top demais, meninas, para vocês poderem estar fazendo com as clientes de vocês no online, tá? Você colhe o que você planta. O que você está plantando? Então, pare e pense, né? O que você está plantando para você colher ali os resultados, colher depois, né? Os resultados acontecem ao longo do tempo, não da noite para o dia. Trabalhe duro, mantenha a consciência e a paciência.
E no momento certo você colherá os frutos. Você só fracassa quando desiste antes do tempo, tá? Então tenha paciência, né? Quando você plantar ali. Se você está plantando a coisa certa, meninas, vocês vão estar colhendo lá na frente, mas vocês precisam ter paciência, tá? E autorresponsabilidade, porque tudo que acontece na nossa vida, meninas, é porque a gente permite. Então não reclame daquilo que você permite, tá? Então faça todos os dias. Até dar certo, né? Não adianta você passar um mês aí reclamando, fazendo o que precisa ser feito e chegar 2 dias pro fechamento e ficar chorando por causa disso ou daquilo, né? Então, a gente tem um mês todo para fazer as coisas dar certo aí, da gente arrebentar, vender muito, iniciar muito com essa oportunidade que a América tem aí. Então, não são suas condições, mas sim as suas decisões que te levarão ao topo. Então, não reclame daquilo que você permite. Então, faça todos os dias, tá? Aí aqui eu lá no palco do seminário, né? Um tchau para todos os nãos que eu recebi e não desistir. Porque é os nãos que a gente vai construindo, né, gente? Nosso castelo. Então, quanto mais não eu recebo, gente, mais eu tô perto do sim. Então, por isso que eu tô ali sorrindo, dando uma risada de tudo, porque eu não quero saber dos não, não. Eu quero saber do sim, né? E aqui é uma frase muito importante que eu gosto bastante, porque aqui todo mundo. A gente é irmãs, né? Irmãs Marquei, a gente é filha de Deus, né? Então, eu faço o que você não pode e você faz o que eu não posso. Porque juntas podemos fazer grandes coisas. Meninas, vamos se unir, juntas podemos mais, né? Então, eu tenho certeza que se a gente se unir cada vez mais, de uma compartilhar uma dica, a outra compartilhar o que sabe, outra compartilhar ali também. A gente, todo mundo se juntando, a gente pode ir muito mais, tá? E muito obrigada. Eu quero agradecer a Rose pela oportunidade. Não sei se eu falei muito, passei, ó, 4 minutos. Mas eu tenho muitas coisas ainda, gente, para compartilhar. Eu gosto muito de compartilhar as coisas, né? Esse é o meu jeito, eu gosto de falar assim. E por mais que às vezes tem meninas que falam assim, ah, eu tenho vergonha de falar, às vezes errado, eu não consigo fazer um vídeo. Meninas, comece, né? Eu sempre falo para as minhas consultoras, pega ali o celular, né? Faz um vídeo de maquiagem, você não precisa falar do produto, coloca uma musiquinha, né? Bota a cara ali na rede social que as pessoas estão vendo, né? Então faça do seu jeito, da sua forma, não fique com vergonha do que as pessoas vão pensar ou falar. Eu tinha muito disso, tinha vergonha, mas eu falei, eu tenho que falar do meu jeito, né? Eu tenho que ser eu, não, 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 não adianta eu querer ser a Rosa e falar certinho e tal, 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 tal. Não, eu tenho que fazer do meu jeito, né? E cada dia a gente vai aprendendo cada vez mais, não é verdade? Então, gratidão, Rosa, você, que Deus abençoe você, sua área, que Deus multiplique aí na vida de todas vocês e abençoe muito. Muito obrigada. Então vamos lá, vamos. Acho que é tu que vai ter que tirar o compartilhamento, porque a gente tem umas perguntinhas aqui. Temos umas perguntinhas. Deixa eu ver aqui, visualizar, exibição em galeria. Deixa eu ver aqui, exibição do orador. Opa! Exibição em galeria. Bom, eu botei uma aqui. Ah, eu acho que eu fiz uma. Deixa eu ver. Remover marcação, vamos ver se eu consigo. Não, o que que eu fiz aqui? Eu fiz alguma coisa aqui. É, eu marquei alguma coisa aqui que está aparecendo todo, mas não tem problema. É isso aí. A Simone perguntou: por que o nome da tua unidade, Arquitetas de Sucesso? Conta aí, Ah, Jéssica. não, então foi meu primeiro nome da minha unidade, gente. Hoje a minha unidade é Asas de Prata, né? E Asas de Prata eu vi no livro da Mary Kay Ash, né? Sobre Asas de Prata, e foi quando eu coloquei o nome da minha nova unidade, que hoje é Asas de Prata. Mas no começo, quando eu iniciei na Mary Kay, eu, né, coloquei na minha cabeça que realmente, né, ali arquitetas do sucesso. Então, na minha cabeça mesmo, tipo assim, elas iam ser arquitetas do próprio sucesso delas. Elas que iam construir o sucesso delas, né? Ali como arquitetas. Então, eu tinha colocado arquitetas do sucesso de primeiro, né? Da minha unidade. Mas aí depois acabei colocando depois Asas de Pratas, que é o nome da minha unidade de hoje. Quero mandar um beijo para todas as minhas consultoras que estão assistindo. Mas foi isso. Aqui. Legal, bacana. Então, aí a gente, né? Legal tu colocar isso, Jéssica, porque a gente pode mudar, né? Quem nos dá
essas possibilidades de liberdade, né? Para em momentos diferentes a gente poder mudar. Eu anotei alguma questão aqui, né? Achei bonito a tua relação com a águia, né? A águia voa por cima dos obstáculos. E a tua história, mais do que nunca nesse momento, né, Jéssica? Imagina, olha tudo que tu trabalhou para ganhar o carro rosa, realizasse um sonho e na hora de fazer aquela festa, né, e festejar, chegou a pandemia junto com o teu carro rosa, mas tu não desistiu, fez assim esse registro lindo. Então, parabéns, assim, eu anotei aqui, né? É a tua determinação de não se deixar levar nem por um momento tão, né, fora do normal, mas tu concluir aquela etapa que tu queria. Me diz uma coisa, Jéssica, eu achei impressionante, né, a tua história no sentido assim, a tua diretora ascendente, a pessoa que te iniciou e que era a tua diretora, ela parou, e as cinco irmãs diretoras também da tua descendência pararam. Me fala, de qual descendência tu é? Porque a Jéssica, pessoal, ela não tem uma diretora nacional, né? Apenas 123 equipes no Brasil têm uma diretora nacional. Então, agora está caminhando com a gente, né? Já botei ela lá no grupo das diretoras, vamos caminhar juntas, né? E me diz assim, o que passou pela tua cabeça na hora? Não passou assim, tipo... Ah, a minha diretora que me trouxe para meio que desistiu, as minhas irmãs consultoras que se formaram diretora, todas desistiram, só sobrou você. Então, fale de qual alinhamento, assim, de quem que tu é descendente e o que que passou, se não passou pela tua cabeça, assim, gente, esse negócio não é bom, porque se tem tanta gente desistindo, esse negócio não é bom, conta. Então, Rose, a minha diretora, né, ela me iniciou, e eu fui a primeira diretora descendente dela, né? E assim, quando eu estava em qualificação, ela conquistou o carro rosa dela, né? E aí, quando eu falo assim, cada pessoa, ela inicia na Mary Kay por um motivo. E a minha diretora, na época, ela tinha iniciado com o motivo dela de uma terapia, ocupar a cabeça, né? Então, ela já tinha uma vida estável, né? O marido dela, enfim, ela já tinha a vida dela. Então, ela começou a Mary Kay por causa disso. E aí ela me cadastrou, comecei a movimentar, me formei diretora, ela conquistou o carro rosa dela e veio as outras diretoras da descendência dela. Então ela formou cinco diretoras na descendência dela. E aí, como eu digo, né, na Mary Kay, a gente precisa a todo momento estar renovando novos clientes, novos contatos, novas consultoras. E por ela não estar continuando fazendo o que precisava ser feito, ela, né, depois de formar tantas diretoras, ela acabou não querendo continuar com a Mary Kay, viver a vida dela com a família dela, né, e com o marido dela. Então, assim, ela não precisava dar renda Mary Kay para ela. E, enfim, aí ela decidiu parar a Mary Kay e viver a vida dela com a família dela, que era a prioridade para ela no momento. E ela não ia fazer Mary Kay mais ali no momento, né, ia deixar ali e deixando o diretorado dela. E aí, nisso, as outras diretoras todas desanimaram, todas pararam. E aí foi que eu falei assim, não posso desistir, o sonho é meu. Eu preciso trabalhar, né? Eu que quero conquistar as minhas coisas. Eu não tenho, né, outra renda para poder complementar. Eu só vivo de Mary Kay. Então, eu sei aonde eu posso chegar com esse negócio. Eu sei o quanto eu posso ganhar com esse negócio. Sempre me visualizei em tudo. Né, eu sempre olhava os bônus de nacionais e tudo mais, eu falei assim, gente, eu posso estar ali, esse negócio da Mary Kay é para todo mundo, né, e aí todas desistiram, e aí eu acabei perdendo o meu diretorado, e eu, por ter perdido o meu diretorado e ter sido a última diretora que ela formou, eu acabei ficando sem diretora sênior e sem nacional, já não tinha, né, já era da Arago Givre, então agora eu não tenho, tipo, uma diretora sênior ou alguma diretora do meu relatório. Então, a Mary Kay me diz, né, que eu fico como flutuante na Mary Kay, até eu me formar diretora nacional ou alguém que é da área nacional Go Give se formar, que aí eu vou subir para essa tal diretora nacional. Mas a Mary Kay falou, é só você se formar nacional que você vai ter uma diretora nacional. E por muitas vezes, eu falava assim... Ah, eu não tenho diretora nacional, eu não tenho treinamento, eu não participo de eventos, essas coisas. Eu falei, não, o sonho é meu, eu que tenho que correr atrás, eu tenho que me motivar,
eu tenho que fazer esse negócio acontecer. Até então, quando eu perdi meu diretorado, que eu liguei para o staff chorando, porque foi um baque, eu não estava esperando, né? De eu ter perdido realmente meu diretorado, de não ter batido ali os números. Eu estava na casa de uma consultora cadastrando ela. Então, pensa quando eu fui cadastrar ela, entrei no meu sistema e vi que eu estava como consultora sênior. Aquilo foi um baque, eu saí da casa dela, falei, Ami, depois eu venho aqui para te cadastrar. Eu saí de lá chorando, porque eu não era mais diretora. E aí eu liguei para a Mary Kay, culpando outras pessoas e não olhando para mim e tendo a autorresponsabilidade que tudo aquilo fui eu que permiti. E aí, quando a Mary Kay falou assim para mim que eu era uma consultora independente, ali eu vi que eu era tipo, sozinha, assim, que eu tenho que fazer o meu negócio. Eu que tenho que correr atrás, né? Então, a Mary Kay falou assim, você vai recomeçar e você vai se formar como diretora novamente e você vai fazer esse negócio acontecer. Porque você não depende de nacional, você não depende de diretora, você não depende de ninguém. Somente você pode fazer o seu negócio. Sua diretora não vai iniciar para você, a sua diretora não vai vender os seus produtos para você. Então, você tem que fazer esse negócio acontecer. Então, sempre me agarrei muito nisso. Para mim, eu tenho que fazer esse negócio acontecer. Então, foi assim que eu, com entusiasmo, com alegria, sempre fazendo meu negócio com muito amor, fazendo para os outros que gostariam que fizesse comigo, e foi aí que eu fui fazendo tudo e é onde eu estou até hoje. Uhum. Então, aqui, peraí, tem uma perguntinha aqui. Não, acho que já foi. Então, assim, Jéssica, isso que tu está falando é muito comum, às vezes, a gente vê uma consultora, né? Ela iniciou, já estava com 8 iniciadas, e aí, de repente, uma desiste, duas desistem, três desistem, e a pessoa desiste junto com as pessoas que vão ficando para trás, né? Então, assim, tu é um exemplo vivo do que muitas vezes a gente fala no encontro, no treinamento, numa reunião, mas a pessoa fala assim, isso aí é porque ela não passou por isso, né? E tu está falando com propriedade, imagina, tu ficou primeira princesa da corte de inícios do seminário, né? Isso foi uma conquista recente. Em seguida que tu perdeu o diretorado, tu foi lá de novo e teve um ano espetacular, né? Quanto que foi o teu cartão viagem que tu ganhou? Foi de R$6.000. Uhum. Foi a viagem que eu fiz com a minha família em março. Quando eu voltasse dessa viagem, eu ia fazer a festa, entrega no Calvário e tudo mais. Sim, aí voltou da viagem e aí já começou a pandemia, né? Foi, eu cheguei aqui dia 1º de março, já eu tava no aeroporto. E olha como Deus é magnífico, né? A gente estava... tinha planejado de viajar para fora. E aí não dava certo, não achava hotel, não achava o voo e tudo mais. E aí a gente acabou viajando aqui dentro do Brasil. E para o lugar que a gente ia, era onde estava o maior surto do coronavírus. E aí depois que a gente entende os planos de Deus, eu falei, nossa, ainda bem que eu não fui, porque lá estava um surto muito grande do país. E aí foi onde que eu... A minha câmera desligou. Aí foi onde, quando eu cheguei, que eu estava no aeroporto de Natal, e aí foi que anunciaram já lá, eu comecei a comprar máscara para entrar no avião, e chegou aqui, já era tudo que estava acontecendo. Sim. E, Jéssica, me diz uma coisa, é a conquista do teu carro, né? Uma das principais estratégias que tu usou foi o número de estrelas, o número de pessoas, teve ou não? Ou foi várias linhas de frente, assim, que tu te... que tu te organizou. E eu te pergunto isso porque nós temos muitas consultoras aqui que estão assistindo, diretoras, e as que estão lá no YouTube, as que ainda assistirão, porque muitas pessoas hoje, elas até procuram a Mary Kay dizendo, eu gostaria de ganhar o carro rosa. Eu conversei com uma consultora algumas semanas atrás, ela estava num dos nossos eventos, e ela falou assim, eu não quero ser diretora, eu só quero ganhar o carro rosa. Então, a gente sabe que o carro rosa também é um atrativo de iniciação. E você que saiu assim, de uma dificuldade, né, grande, superou e foi lá e em pouco tempo, já fechou o carro e a viagem, o que foi a tua estratégia principal? Que plano que tu trabalhou muito focado para ganhar o carro?
Então, Rose, por muitos anos todo mundo falava, e até mesmo antigamente, em outra descendência, falava que eu era uma diretora de... por causa que eu não tinha o meu carro rosa, né? E tudo veio assim na minha cabeça, a questão de todo evento que eu ia, olhava as pessoas de carro rosa, falava, ficava batendo palma e tirando foto, né? E aí, o que acontece, em 2019, eu tomei realmente a decisão, quando eu saí do evento da Mary Kay, né, que teve lá a convenção de diretoras, eu escrevi uma carta de próprio punho para o Álvaro Polanco, até na hora da coroação lá no palco do seminário, ele falou isso para mim, porque eu escrevi na carta que eu estaria entre as top 3 do seminário e que eu ia conquistar o meu carro rosa. Isso eu escrevi uma carta para ele. Tem até o vídeo no meu Instagram. Ele fala lá ao vivo no palco, falando: você, né, me escreveu a carta e eu li e eu guardei isso, e você realmente está aqui entre as três, né, conquistou seu carro rosa. Eu até choro ali na hora, porque foi muito emocionante, porque a partir daquele evento ali da Mary Kay, eu falei assim: não, eu tenho que mudar essa minha realidade, eu vou conquistar o carro rosa. E já no ano de 2019, eu já estava trabalhando muito forte com as minhas novas consultoras, né? Então, a questão da corte de iniciação de ser primeira princesa foi um trabalho muito árduo, né? Realização de inícios com as minhas consultoras e de muita sessão e de muitas vendas, né? Então, eu cadastrava essa consultora, eu ensinava elas a vender e ela trabalhando de segunda a segunda lá na minha sala rosa, fazendo com que essas consultoras levassem as clientes lá, eu ensinava elas a se maquiarem, as clientes compravam e as consultoras faziam pedido. E por muitas vezes as pessoas falavam: você só vai ganhar carro rosa quando você tiver uma dica ou quando você formar uma diretora descendente. Todo mundo falava isso para mim. E eu falava, por mais que eu explicava e ensinava para as consultoras da carreira, né, não conseguia ali chegar às vezes com uma futura diretora. Enfim, eu falei assim: eu vou ganhar esse carro rosa multiplicando a minha unidade. Quem quiser se formar diretora vai se formar, mas eu vou ganhar esse carro rosa. Eu quero esse carro rosa. Então, quanto mais eu iniciava, eu fazia as minhas consultoras vender, fazer sessão, dá para ver os eventos que eu fazia. Tá tudo no meu Instagram, gente, lá. Eu postava tudo, as sessões, os eventos que eu fazia com todas essas consultoras. E aí eu tinha o Red Jack, eu tinha líder de grupo, eu tinha sêniores. Por mais que eu não formei diretor ou uma futura diretora que estivesse dentro da minha unidade, eu fui multiplicando de pouquinho em pouquinho cada consultora. Então, uma iniciava uma, ou duas, ou três, uma tinha quatro, e eu também ia cadastrando. Quanto mais eu cadastrava ali, ensinava as minhas consultoras a vender. Até então, todas as minhas consultoras que entrou para a corte de iniciação do seminário, a diretora que ficou em terceiro lugar como segunda princesa, ela fez mais inícios e eu fiz menos inícios. Eu fiz 41 inícios e esses 41 inícios foram muito bem trabalhados e foi aonde foram as minhas consultoras, novas consultoras, junto com a minha unidade, que foi feita a realização do carro cor-de-rosa, né? Então, foi as consultoras vendendo, consultora estrela e a multiplicação. E é o que eu falo hoje, às vezes tem diretora que está com a unidade pequena, mas ela precisa cadastrar novas consultoras a todo momento, pelo menos 5, 3, 4, mas ela precisa multiplicar. Porque é a mesma coisa, meninas, a gente não vende e fica feliz, ah, eu vendi uma base, já quero vender mais. Quando a gente inicia uma consultora no mês, ali, um início qualificado, a gente não fica feliz? Nossa, eu sou a melhor iniciadora, ai, agora eu já quero falar da oportunidade para todo mundo. Aí você já começa a falar com todo mundo. Então, vocês precisam fazer o que te traz felicidade. Quando você cadastra uma consultora, você não fica feliz? Não fica motivada? Coloca dentro do grupo da unidade as consultoras, já não fica tudo já dando parabéns e tal? Não traz felicidade? Então, procure isso. Procure cadastrar para te trazer felicidade. Porque são os inícios da Mary Kay que vai te trazer tudo o que você quer conquistar dentro desse negócio. Bônus de volume, carro rosa, corte, viagens. E são os inícios que vai transformar tudo. Então, foram os inícios que transformou tudo que eu conquistei no ano de 2019 e o que eu vim conquistando até... Oi? Ai, Jéssica, abre aí o teu som. Ficou mudo. Ai, meu Deus, eu tô falando... Demorou que eu tava falando mudo? Não, não,
Eu é que fui fechar e pulou ali a lista. Ah, e eu... tá. Não, eu que fui errado. Mas é o que eu falo, se a diretora ela quer conquistar o Caô Cor-de-Rosa, não dependa de ter uma dica até você entrar na meta. Gente, vocês precisam fazer para vocês, não esperem vocês terem dica ou diretora. Faça você mesma, vá lá, corre atrás dos inícios, que isso vai acontecendo. A gente está no novo semestre, já se passaram 8 dias, a Merck está preparando tantas coisas boas para a gente aí, os inícios, o kit de início aí com essas ativações. Então, vamos correr atrás que dá sim, multiplique a sua unidade, multiplique as suas novas consultoras e que a sua unidade, você liderando, elas vão iniciando, né? Vão crescendo também na carreira e é o que vai ajudar. Muito legal. Bom, pessoal, eu vi aqui, né, que não tem mais aqui no bate-papo pergunta. A Jéssica já respondeu tudo. Nossa, que história maravilhosa. Jéssica, é uma alegria, um prazer muito grande nós te termos como colega, Mary Kay, com uma história incrível de superação, né? Eu vejo que nas pequenas coisas tu faz um recomeço. Essa disposição, uma pessoa veio para o time, que maravilha, uau, né? Essa tua autoestima elevada, eu fui observando, né? Assim, tipo, você contar todas as dificuldades que você passou, mas assim, foi sempre nessa autoestima elevada que você foi, acreditou. Eu amei essa ideia de escrever uma carta para o presidente da empresa, amei essa ideia. Olha só, gurias. Sérgio França está aberto para receber todas as nossas cartas, né? E olha como o Álvaro Polanco guardou a carta que a Jéssica... Aí a pessoa... Oi, fala, eu amei essa! O meu vídeo no meu Instagram mostra, quando ele falou aquilo, as lágrimas desceram, eu falei assim, meu, ele lembrou de mim! Porque, tipo assim, antes de subir no palco, qualquer coisa do tipo, eu não tinha conversado com ele. E no dia da carta, lá no evento, eu falei pro Fernando, né, o staff, eu falei, Fernando, vai lá, chama o Álvaro, eu preciso entregar um negócio pra ele. Gente, o Fernando foi lá chamar o Álvaro. Eu entreguei a carta na mão do Álvaro e falei, Álvaro, depois você lê. E aí, e eu te espero no palco do seminário. E dei um abraço no Álvaro. E aí, por isso que foi, gente, eu trabalhei. Nossa, aquilo ficou na minha cabeça, enfim. E aí, eu nunca imaginava que ele ia falar aquilo no seminário, que realmente, tipo, que eu tinha falado com ele. E foi incrível. Nossa, como ele lembrou. Não, olha, o Álvaro é impressionante. Quanto tempo antes tu deu a carta e depois conquistou? Foi no final de setembro. Foi setembro? Foi no final de setembro. Setembro, e aí em janeiro, no seminário, tu foi top né, 2 ali da corte. E o carro rosa também, olha que legal, né? Que bacana. Eu fiz tudo isso acontecer ali nos 6 meses, eu já estava com a minha unidade fortalecida desde o começo do ano, porque quando chegou em 2019, final de 2018, Rose, em dezembro, que eu tinha acabado de formar minha unidade fazia uns 3 meses, eu já estava assim, já meio estabelecida, meio, tipo, já me tremendo assim, porque muitas coisas e tal, eu falei, não, eu não vou viver isso de novo, eu vou virar o ano, e eu vou fazer esse negócio acontecer. Então, quando virou o ano, eu coloquei meu joelho no chão e eu falei para Deus, eu falei, Deus, que esse ano seja um ano, e orando, pedindo, eu falei, que o Senhor me traga pessoas comprometidas, pessoas que realmente eu vou transformar a vida delas para esse negócio. Eu quero pessoas unidas, eu quero consultoras mulheres que queiram realmente fazer esse negócio dar certo. E foi Deus, foi tão mágico assim, que ele foi trazendo uma por uma. Cada consultora que entrava na minha unidade e foi fazendo o negócio acontecer e vendia e tudo mais. E eu montei a minha sala rosa, eu tava como DIC. E eu falei assim, eu não vou mais depender de sala nenhuma, de ficar alugando e de ficar fazendo. Eu ficava indo para lá e para cá, alugando salas, a consultora não ia, aí parava de pagar. Eu falei, não, eu como DIC, eu falei, eu vou montar a minha sala rosa para me dar uns treinamentos para as minhas consultoras que eu vou fazer esse negócio acontecer. E aí foi onde a minha sala rosa... eu montei a sala rosa e foi aonde lá eu conquistei todas essas coisas, porque eu trabalhei muito firme com as minhas consultoras lá, dando aula de automaquiagem. Eu dependia dos outros para ir lá dar maquiagem para as minhas consultoras, até que eu tomei um pelé de uma
a maquiadora e tal, e pensa, com 10 meninas na sala esperando a maquiadora, e eu não fazia eu mesma porque eu tinha vergonha. Eu falei, o quê? Eu vou fazer do meu jeito. Eu ensinava as consultoras do meu jeito a fazer as maquiagens, e ia, e foi indo, fui indo. Até então, Rosa, questão do meu carro, ano passado, na pandemia, eu continuei pagando a sala rosa lá, então, paguei ainda durante um ano, R$2.000 de aluguel nessa sala rosa, segurando ali que praticamente esse dinheiro que fosse do aluguel ali, eu poderia ter, né, pagado o carro, né, ter comprado, comprei o meu apartamento, mas eu falei, não, vou segurar o carro, vou continuar pagando a sala, porque eu preciso da sala para mim dar o treinamento e tudo mais. Mas aí chegou esse ano, piorou a pandemia, eu falei, eu vou entregar a sala. E aí, chorei bastante, porque era uma realização muito grande, eu investi muito na sala, eu falei, não, ano que vem eu monto a sala de novo, então agora eu só quero saber agora do meu carro rosa mesmo. E aí eu ficava protelando, eu falei, ah, não, mês que vem que vai melhorar, eu vou fazer a festa do meu carro rosa. Eu falei, não dá mais para segurar, vou fazer sem festa mesmo, e depois todo mundo se junta e a gente faz uma festa quando acabar a pandemia. Que legal. Escuta, Jéssica, tu pegou bem a 2018 ali que tu falou, pegou o auge da crise, né? Então, hoje, muitas pessoas dizem assim, ah, eu não vou ser diretora porque no meio dessa pandemia é difícil. Aí, ah, é porque está em crise. Ah, porque motivos sempre vamos encontrar, seja em nós, seja na nossa família, seja no nosso bairro, na nossa cidade, sempre na economia, no mundo. Então, né, parabéns, Jéssica, porque em todos os momentos, assim, nas dificuldades que tu passou, tu sempre procurou ver uma saída boa, uma saída positiva, né? A Simone está perguntando qual kit que a Jéssica iniciou o seu negócio. Foi o kit de maquiagem. Ah, o de maquiagem. Maquiagem na época. Na foto da minha apresentação, eu publiquei lá o meu kit de início. Então, todo mundo começa ali com o kit de início. Isso que é fantástico nessa empresa, meninas. Todo mundo começa do zero ali, com o kit de início, pode estar aí conquistando até o nacionalado. Temos aí, né, 3 novas diretoras nacionais que se formaram em meia pandemia. Então, se estão formando nacionais, vai ter diretora nova aí, vai ter executiva, vai ter carro rosa, que realmente o nosso negócio já vai decolar daqui para frente muito mais, Rose. Com certeza. E assim, Jéssica, tu é muito parecida com a Camila Lopes, que é a nacional lá de Cachoeira Paulista. Incrível. O dia que tu te formar nacional, vão pensar que vocês são irmãs, porque ela tem uma irmã muito parecida com ela. E aí tu é muito parecida com ela. Vamos pensar que tu é irmã. E a Jéssica está falando com a gente de Guarulhos. Tu mora em Guarulhos, né? Sim, São Paulo, Guarulhos. Na cidade de Guarulhos. Então, assim, meninas, nós vamos agora abrir as câmeras para a gente fazer aqui uma fotinho, tá? E às vezes eu boto o coraçãozinho e às vezes ele some, né? Um coraçãozinho, vamos ver se a gente consegue, para a gente fazer um print aqui da tela. Deixa eu pegar aqui. Eu também vou querer. Ok, vamos abrindo. Eu sei que a gente, quando está em casa, né? Ai, meu coração, cadê? Sumiu, socorro. Vamos lá. Pronto, consegui fazer 2 prints. Obrigada pela presença de todas. Jéssica, muito, muito obrigada. Se Deus quiser, tu vai vir aqui no Sul para visitar Gramado, a gente vai conhecer a tua família. Então, sinta-se acolhida por todas nós com essa história maravilhosa que tu tem. A gente só deseja, assim, mais e mais sucesso. E estaremos lá no seminário, seja virtual, seja presencial. O que Deus definir aí para o futuro, estaremos juntas na mesma, no mesmo foco, né? De levar muita luz para as pessoas que estão ao nosso redor, a nossa família, as nossas clientes, as nossas iniciadas. Obrigada pela inspiração maravilhosa que você nos trouxe essa noite. E amanhã estaremos aqui também com uma outra colega, Mary Kay. Ela é irmã diretora minha, porque ela é da mesma descendência da Dercy, né? Então, Jéssica e
Jéssica e a Cris, né, são as duas mentoras desse nosso retiro. E no sábado, às 16 horas, nós vamos conhecer quem são as top 3 de cada curso da nossa área nacional, tá bom? Então, um abraço para todas e um grande abraço, Jéssica. Obrigada. Muito obrigada, uma boa noite. Boa noite, meninas. Beijo. Beijos, até mais.